Vamos falar, galera, aqui mais um vídeo do canal Codazona Vlogs. E... olha o que você fez, caralho. Ah, só saiu uns bugs. Foda-se, não come mais. A gente tá aqui porque, ó, a lareira, ela foi acendida hoje, só que tá quase apagando. Então a gente vai reacender ela, como vocês podem ver. Você tem que esperar ela ficar nessa situação assim, ó, quando tem esses negocinhos vermelhinho aí, e você assopra. Que o bagulho vai pegar. Viu? Ó. Tcharam! E faz esse fogo. E você tem que colocar a pinha, porque a pinha ali, ó, isso daí é uma pinha, ó. Você pode mostrar aqui que a gente tem várias pinhas. Aí você bota a pinha que o negócio já vai. Aí depois de ter pegado o fogo, você vem aqui no seu armazenamento de lenha e taca umas 3 linhas. Mas tem que ser 3, exatamente 3, assim, ó. E você vem e taca lá no fogo. Aí pra você poder fazer isso, você pega esse instrumento aqui, ó. Ai, caralho, você fez eu ficar espirrando. Aí, pronto. Esse foi o vídeo, galera. Like favorito. Ai, porra. Então, dá like aí.